é a modelo G. Spurgeon. E o conteúdo bem quente dela tá em promoção lá na Fanfever. Acesse fanfever.com/Gspurgeon e veja tudo que ela não pode postar aqui, hein? O que, que precisa ter numa preliminar com vocês? Pra preliminar ser perfeita, aquela que vocês falam assim, essa é matadora, tô pronta pra tomar brocada. Massagem. Mas isso que eu ia falar, tem que começar por ele com uma massagem, aquele beijo bem... Tem cara que já quer começar a te chupar, né? Já fala, véi, calma, não é assim. É gostoso, é bom, só que calma, vamos, né, por partes. Pega um olhinho assim, faz a massagem. É, isso aí vai. Nossa. Uma massagem mesmo, aquela cotovelinho nas partes mais sensíveis, sim, apertando. Use as mãos que Deus deu pra vocês. Certo. Tá, legal. Quanto tempo de massagem? Meia horinha? Ah, eu não sei se eu aguento tanto, porque massagem é meu ponto fraco. Ah, tá. Ah, assim, mas o quê? Como assim? Você chega lá na massagem? Nunca cheguei, porque eu sou bem difícil chegar. Tá. Mas você já vai, tipo, querendo... Fico bem excitada. Na massagem. Onde que você prefere a massagem? Pra te deixar mais louca. Nossa. Que aqui assim, na frente, perto do seio. Ah, na frente. Ah, é a massagem safada que ela quer. É, eu já pensei. Numa... Você falou não, das costas, então, eu pensei. Que aquela quer. Ah, finalmente. Não, ele já tava pensando na menina sentada. No ombro também, no trapézio. Eu juro que eu tava pensando nisso. Não, também. Ele lá nas costas dela. É. É, por isso que eu falei do cotovelo lombar. Falei, não, não, nada a ver. Não, aí. Não. Pinto já nem fica mais duro também. Essa massagem você vai de roupa, né? Você nem tira roupa. Tá bom, minha senhora? Aí já tá. Vem uma espinha, já. É isso. Ah, não, você quer de frente. Não, de costa também. Eu tive só um namorado que fazia isso. Tá. Massagem assim. Nossa, os homens tá ruim, tô ruim. Pode usar a boca na massagem? Claro. Aquela só pra saber. O beijo é importante na preliminar? Muito, muito beijo. Sim, muito beijo. Importante. Muito. Tá, muito beijo. Vai anotando aí seus merda. Aprende. A minha vida é boa, a minha vida é dura. Eu quero dessa véia um babão sem dentadura. Clica aí no card e vem ver esse trote que tá muito engraçado. A gente ligou pra véia do forró cantando ela. E a véia caiu, hein? Ela quer sacanagem. Clica aí pra você ver.